Angelo. One enemy remaining. Four. Spike down. Attacker spawn. Get the single demon. Matan otra vez. Usamos la nave. One enemy remaining. Estaba ahí también. Boa. Calma aí. Deixa eu ver se tem nada. Não tem, né? Tá spike dropado aqui, guys. Ah, é, pode safer. Possível, velho. Boa, boa, guys. Esse bandido que tá indo amassou, viado. Toma, galera. Tá bom. 120 nele. Valeu, mano, chegou muito. Last player standing. Te la vi.